Posso chamar em conjunto os itens 27 e 28, nos processos 48.500, 3, 42, 2010, 12 e 11.62, 2010, 31. Trata-se de complementação da decisão veiculada por meio do despacho 2.683 de 2012 e 2.682 de 2012, mediante o qual a diretoria alterou o cronograma físico de implantação da central geradora eólica Areia Branca e da central geradora eólica Mar e Terra, bem como o período de suprimento de contrato de energia de reserva atrelado a estas usinas. Ambos os processos são relatados pelo diretor Julião Coelho. Aqui o caso é simples. Nós, nos dois casos, em relação às duas eólicas, o agente que as explora é o mesmo. Nós estabelecemos a concatenação entre o início de operação da central geradora e o início da instalação de transmissão, porque antevíamos a possibilidade de a transmissão atrasar para além do atraso da geradora. E três pontos não foram objeto de menção na decisão. Como é que ficaria a transmissão? Porque o custe hoje, da forma como previsto, ele tem início de execução antes da entrada da transmissão e também da geração. Como é que ficaria a 63, a aplicação da 63, eventual aplicação da 63 ao caso? E como é que ficaria também uma subcláusula do contrato de reserva que estabelece que se a usina não entrar até 30 de junho de 2013, ou seja, se ela tiver mais de um ano de atraso em relação ao marco previsto para a operação comercial, haveria a cassação da outorga. E o que eu proponho, eu já passo a fundamentação aqui, eu não pedi parecer para a Procuradoria, porque é só uma questão de esclarecimento. E eu vou dispensar, tá, Luiz, a oitiva. Permite, senhor diretor-geral, que é o responsável pela condução dos trabalhos, né? E aí o que eu estou trazendo é só o seguinte: em relação à contratação do sistema de transmissão, quando nós julgamos Santo Antônio Energia, aquele pleito de que não houvesse pagamento durante a operação em teste, nós observamos que não há pagamento enquanto a instalação de transmissão não está disponível, e também definimos que na operação em teste deve haver o pagamento. Portanto, aqui o que eu sugiro é que a gente faça a previsão de que o pagamento começará a partir da operação em teste da usina, que deve se dar um mês após a entrada de operação comercial das linhas de transmissão. Foi o que nós definimos antes. Então, essa é o primeiro esclarecimento que se faz. Em relação às penalidades da 63, eu invoquei aqui um precedente da Eólica Garças, o relator foi o diretor Divaldo, em que nós definimos que se a linha está atrasada e a usina não tem como escoar, ela não precisa ultimar as obras, então a 63 não se aplica, mas caso se verifique a entrada da linha de transmissão e ainda assim a usina esteja atrasada, aí passa a ser aplicável a 63. Por último, aquela previsão de que o contrato de energia de reserva fica automaticamente não, ele é passível de cassação caso haja atraso para além de 30 de junho de 2013, como nós estabelecemos a concatenação, não faz sentido mais prever esse termo. Junho de 2013 era um ano da data inicial de prevista para início da operação comercial da usina. Então, estou sugerindo que, caso haja atraso superior a um ano após a entrada da linha de transmissão, aí sim aplica-se aquela disposição de que haveria a cassação da outorga por atraso na entrada da operação comercial. Certo? Vou para o dispositivo. Disposto, considerando que consta do processo em tela, voto por autorizar a postergação da contratação dos montantes de uso do sistema de transmissão associados à central geradora eólica Areia Branca, cujo início deverá ocorrer 30 dias após entrar em operação comercial das instalações de transmissão associadas à linha de transmissão Mossoró 2, Açu 2 e Paraíso Açu 2, ou no primeiro dia da entrada em operação em teste da usina, o que ocorrer primeiro. Afastar as penalidades aplicáveis a atraso de cronograma de implantação previstas na Resolução Normativa 63, até que se verifique o eventual descumprimento do termo estabelecido no despacho 2683, de 28 de agosto de 2012, para entrar em operação comercial da Eólica Areia Branca. E declarar que o item 3 da subcláusula 13.1 do contrato de reserva, atrelado à Eólica Areia Branca, será aplicado caso o atraso na entrada em operação comercial da usina seja superior a um ano em relação à data de início do período de suprimento do SER definida no item 2 do despacho 2083 de 2012. É o voto. Que é a discussão? Acho que foi somente adequação, né? Que na verdade isso aí não é um atraso, mas é um ajuste nos prazos de acordo com a entrada de transmissão, né? Então acho que está. Em votação? Voto com o relator.
Também voto com o relator. A diretoria decidiu autorizar para a questão de contratação dos montantes de uso, sistema de transmissão associado à central eólica Areia Branca, cujo início então deve ocorrer em 30 dias após a entrada da operação comercial da estação de transmissão associada ao conjunto de transmissão aí citada. Afastar as penalidades aplicáveis na resolução 63, até que se fique o descumprimento do termo estabelecido no despacho 2683, de 28 de agosto de 2012, e declarar que o item 3 também da subcláusula 13.1 do contrato de energia de reserva atrelado à eólica Areia Branca será aplicado caso então ela tenha um ano de atraso em relação à nova data. Então passo a chamar agora o conjunto dos itens de 30. Outro, na verdade, é que nós não falamos que o outro é exatamente igual, é do Mar e Terra, né? Então, só que não, claro, então é exatamente a mesma decisão para a eólica Mar e Terra.